Chazeros! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Chua, nessa quarentena maravilhosa, onde só tem vídeo foda, conteúdo diário pra você que tá em casa o dia inteiro, pra todo mundo, pra gente, tá super legal fazer também. Então dá seu like, curte, compartilha, comente, se inscreve no canal e assim, siga as nossas redes sociais, porque se a gente bater essas metas aqui, você tem a chance de ter a camiseta do Harden. Assinada pelo Harden, tá bom? Então, é nóis. E é assim, hoje eu apelei, porque simplesmente o meu melhores jogos de hoje, meu top 5, é do Michael Jordan. O Michael Jordan é essa pessoa que, se alguém não conhece basquete, sei lá, uma pessoa chega aleatória, chama, mas quem é basquete? Eu nunca vi um jogo de basquete, você... Michael Jordan. Olha ele aqui, aí você apresenta qualquer jogo dele, entendeu? Principalmente esses 5 que eu vou falar. Que é o que? Enciclopédia do basquetebol atual. É para sempre, vai ser, né? Era em 1980, vai ser 90, 2000, 2010, 2020. E até a gente tiver 80 anos, a gente vai falar que tinha um cara que jogava basquete pra caralho e que chamava Michael Jordan. Esses lances, esses jogos que eu selecionei, eles estão em modo aleatório. Porque assim, você pode pegar e fazer qualquer um, colocar em qualquer lugar, que pra mim tá ótimo, tá? Então, pra mim, é top 1. De 5 jogos, mas ok. Selecionei aqui. Top 5 melhor jogo. O jogo dos 63 pontos. Que jogo foda. Contra o Boston em 1986. Jogo 2 de playoff. Michael Jordan, segunda vez nos playoffs. Eles tinham perdido o primeiro jogo por 123 a 104. Boston era o time a ser batido. Eles acabaram ganhando o campeonato aquele ano. Eles tinham 6 All-Stars. Era o Larry Bird, né? Tipo, é sensacional. Mas nesse jogo, especificamente, o Michael Jordan pegou o time nas costas, carregou, meteu 63 pontos. Que no final do jogo, Larry Bird chegou a comparar ele com Deus. É real isso? Ele disse, Deus disfarçado de Michael Jordan. O que ele fez ali, tipo, com 23 anos, entendeu? Cartão de visita do cara. 23 anos, jogo de playoff, toma esse jogo aqui, ó. Top 4 melhor jogo, ou poderia chamar de jogo do arremesso. Esse arremesso, pensa que ele foi feito em 1989. Se esse arremesso e esse jogo e esse cara estivesse jogando agora na liga, você imagina o tanto de vídeo sensacional que a gente não ia ter desse lance. Era Chicago e Cleveland, jogo 5. Naquela época, os playoffs de primeira rodada eram melhor de 5. Então a série estava empatada em 2-2, era o jogo principal. Cleveland estava melhor colocado na tabela, então esse jogo era em Cleveland. E simplesmente, Chicago tinha a bola do jogo, eles estavam perdendo 3 segundos, lateralzinha. O cara simplesmente pega a bola. Ele parece que ele para no ar, ajeita o corpo e mete a bola. E eles ganham o jogo. E ganham a série. Se você nunca viu esse jogo, sério, assista. Você que viu, vamos ver de novo. Vamos chorar de emoção que esse homem já fez. Esse arremesso é histórico. Todo mundo do basquete conhece esse arremesso. Todo mundo já viu esse jogo. Todo mundo já quis fazer um arremesso desse. Assiste. Michael Jordan. Top 3 melhor jogo foi um jogo de 1992 contra o Portland, jogo 1 das finais. Bom lembrar que naquela época, Michael Jordan era criticado porque ele não tinha um bom aproveitamento nas bolas de 3. O que naquela época também não era tão importante, mas enfim, era um ponto fraco dele. Ele tinha, o aproveitamento dele daquela época foi, daquele ano, foi de 27% e da carreira dele foi de 32,7%, que é a... o aproveitamento que o Doncic teve na temporada 2018-2019, mas vamos deixar quieto. Nessa final, ele acertou 6 bolas de 3 no primeiro tempo. 6 bolas de 3 no primeiro tempo. É um recorde que só foi passado pelo Ray Allen em 2010. Até então era o recorde dele. Ele meteu 39 pontos, 35 deles no primeiro tempo e obteve a vitória. E a famosa... é o deboche, né? Tipo, ele meteu a bola... Tem uma coisa que você não faz com um cara que é muito bom, é falar o que ele não pode fazer, entendeu? Tipo, não fala isso pra pessoa que tem um nível de competitividade, nível de ser muito foda no que faz, e chegar pro cara e falar assim, não é bom nisso, não é bom nisso não, não fala isso pro cara, entendeu? Porque alguém vai sofrer as consequências e nesse ano foi o Portland. Top 2 melhor jogo foi o jogo de 1997 contra o Utah, jogo 5 das finais, mas ele é mais conhecido como o jogo da gripe. Todo mundo sabe desse jogo, conhece, já ouviu falar. Se você não ouviu falar, foi um jogo que o homem jogou gripado. Ele chegou, era o jogo 5 das finais, a série estava empatada em 2-2, ele entrou em campo, ele estava completamente
mal fisicamente. Ele foi carregado, a cena clássica, ele sendo carregado pelo Scottie Pippen na quadra, ninguém entendendo o que estava acontecendo. Ele achava que era uma gripe, depois as pessoas especularam, mas assim, as pessoas do time acham que é uma intoxicação alimentar, que é 10 vezes pior, porque com gripe até que você dá conta. Mas o jeito que ele estava, enfim, muito provavelmente foi intoxicação alimentar. O Utah Jazz abriu 16 pontos e no segundo quarto o Jordan fez 17 pontos sozinhos. Ele terminou o jogo com 38 pontos, 7 rebotes, 5 assistências, 3 roubos e um toco. Jogando gripado. O que ele fez com, sei lá, 50% do físico é o que gente com 100% não consegue fazer. E top 1 melhor jogo, o jogo de 1998, também contra o Utah, dessa vez jogo 6 das finais. Chicago já tinha 3 títulos, na verdade assim, já tinha o tricampeonato antes, 91, 92, 93. E eles já tinham ganho 96, 97 e eles estavam a um jogo de ganhar, fazer o segundo tricampeonato, porque ele tem 6 títulos. Só, coitado. É o lance final, não tem como. É o arremesso dele pra ganhar o jogo. Tem a roubada no Malone histórica. E aí tem o contra-ataque, a bola roubada, 86-85 para o Utah. 5 segundos, MJ com a bola na mão. Crossover, cara cai, ele mete a bola. Bola de 3, campeonato na mão. Sexto título, drop the mic. Sensacional, foda. Eu falo que tem coisas que o basquete dá pra algumas pessoas que, tipo, é muito foda. A carreira que o cara teve, o que ele representa, o que ele é. E eu poderia falar de mais 500 jogos dele, mas eu peguei o suco do homem. Esse jogo, assista. Entra no YouTube e clica qualquer highlights Michael Jordan. Você vai ver, só vai ter coisa incrível. O cara era muito foda. Só tenho a agradecer porque ele facilita meu trabalho. Se a gente pudesse fazer um mês de Michael Jordan, a gente ia ter material pra dar com pau. Beleza? Foi isso. Se você gostou, deixe seu like. Mudei enquadramento pra vocês não me xingarem. Deve tá torto, né? Mas a gente faz o que pode, tá bom? Um beijo. Fique com Deus. Fique em casa. E se Deus quiser, a gente sai dessa quarentena, é nóis. Não sei o que tá acontecendo com a NBA. Ainda não sabemos o que tá acontecendo com a NBA. A gente não tem um futuro próximo que possa nos dizer o que vai acontecer. Beleza? Então tá. Um beijo. Tchau. É nóis.